Olá, feliz dia! Muita paz o aguarda nos próximos minutos. Você está prestes a tomar as rédeas do seu próprio destino. Basta que acompanhe a partir de agora o programa Aceite Onoiê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. É, e reviveremos no programa de hoje uma palestra que marcou época em nosso programa. O preletor Yoshio Mukai combinou sua irretocável sabedoria com palavras simples, mas transformadoras ao falar do tema A Chave da Vida Feliz. Um videoclipe traz a força e a energia da música Eu Sou Fraternidade. Já é tradição, todo domingo das 9 às 11 horas da manhã, em mais de 500 pontos espalhados pelo Brasil, você tem um encontro marcado com a felicidade. É o domingo da Aceite Onoiê, onde você assiste a reuniões alegres, com palestras que ensinam a arte do bem viver e como superar os mais diversos problemas do cotidiano. Como se tornar mais saudável, dicas para atrair a prosperidade, o que fazer para ter uma vida mais harmoniosa e plena. Tudo isso você encontra nos nossos núcleos, a cada manhã de domingo e com entrada franca. E mais, livros que iluminam a vida, orientação pessoal com professores da Aceite Onoiê, espaço infantil onde seus filhos aprendem o beabá de uma vida mais harmoniosa e ligada a Deus. Enfim, aqui você encontra amigos, respostas e o conforto espiritual necessário para superar todos os obstáculos. Venha e traga sua família para o Domingo da Aceite Onoiê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Confira a nossa programação. Para produzir o quadro Reviver de hoje, como é de costume, mergulhamos na sabedoria inesgotável de nossos arquivos. Desta vez, selecionamos a dedo uma palestra gravada pelo preletor Yoshio Mukai, que falou sobre o tema A Chave da Vida Feliz. Veja por que para nós da Aceite Onoiê a felicidade não está em algum lugar longe daqui, porque nós é que fazemos de onde estamos o lugar mais feliz. Acompanhe. Aceite Onoiê, modo feliz de viver. É o programa TV na Aceite Onoiê. Todos os senhores buscam esse programa para encontrar alguma coisa boa. E realmente nós queremos oferecer a vocês a fonte da felicidade que vocês tanto esperam, né? O homem do mundo inteiro nasce, cresce, trabalha a vida inteira para a busca de uma única razão ou um único objetivo. Seria ficar rico e ser feliz. E nós queremos oferecer a vocês que essa felicidade não está tão longe. Não precisa trabalhar a vida inteira, nem se matar a vida inteira para encontrar a felicidade. Basta mudar um pouquinho a sua mente. Eu tenho em mãos aqui A Chave da Vida Feliz, da autoria do professor Masaharu Taniguchi. E aqui no primeiro capítulo diz assim: você é um imã da felicidade. Nossa, você é imã da felicidade. Você que atrai a felicidade, né? Então, o que significa esse imã? Porque o ser humano tem capacidade de atrair para você as coisas boas. E só que para atrair as coisas boas, você tem que ter a semente. O que significa a semente? Semente é um ponto que você fixa na sua mente. Eu quero fazer isso para o bem da família, para o bem da sociedade, para o bem da minha empresa que eu estou trabalhando. Né? Então, quando você tem essa mente fixa, né? Então você consegue formar um imã. Né? Na coleção da Verdade da Vida, que o mestre Masaharu Taniguchi escreveu, no volume 2, tem um relato que o Henry Ford escreve para nós. Ele diz que se você formar, né, esse ímã bem forte, é semelhante a uma espiritualidade que desloca de você, vai buscar esse seu objetivo e traz para você. Vejam bem, não somente atrai, como tem força até de buscar e trazer, né? Então vamos ver o que está escrito aqui. Neste momento, você está adentrando um ano de felicidade. O acontecimento do passado se foram juntamente com o ano que findou.
rompe-se a aurora num novo céu e uma nova terra. E um novo sol ilumina o seu lar. Então, vamos dizer, cada momento que você quer mudar, vamos dizer, a sua conduta, o seu pensamento, imagine, aquilo que era ruim foi embora, não é? O ano se passou, vamos dizer assim, e vamos começar então um novo trabalho, nova conduta, e vamos ter em nossa mente então esse pensamento positivo que é tão importante para nós. E aqui na página seguinte está escrito assim: você é o comandante do navio da vida. Que coisa bonita, né? Você vai comandar o navio. Navio significa o quê, né? Vamos dizer assim que dentro desse navio está a sua família, está o seu empreendimento, está seus companheiros, né? E você é o comandante. Veja bem que então você está comandando esse navio, né? E na Seiji Onoye nós falamos que nós temos dois tipos de pensamento. Um é o consciente, outro é o subconsciente. E essa mente consciente é semelhante então ao leme do navio, né? Para ela conduzir correto ou não, né? E não somente, não adianta mudar só o leme, mas nós temos que ter um motor que vai impulsionar. Então esse motor que vai impulsionar, né? Então esse motor que vai impulsionar, que é importante também, mas o volante, vamos dizer, tem que estar no rumo correto. Então vamos começar a falar um pouco o que é o ser humano, o que é você. Você é filho de Deus, que a Seiji Onoye fala. Você tem essa capacidade, né? Então, se você tem essa capacidade e você acredita que você é filho de Deus, então você acerta o volante para o rumo da felicidade, tá? Mas nem sempre tudo o que vocês pensam vão dar certo, naturalmente, porque vamos ver aqui na situação do tempo. Tem dia que chove, tem dia que faz calor, tem dia que é frio. Tudo isso é necessário para que a planta se desenvolva. Então, para que nossa vida também desenvolva, nós temos esse tipo de altos e baixos para que nós aprendemos dentro dessa situação, né? Então, vamos compreender que mesmo no momento que você estiver com algum problema, né, na baixa, vamos fazer assim, se você puder, né, ver dessa situação. Vamos supor que é um inverno frio, mas nós temos a capacidade de buscar roupas, vestir para não sentir o frio, né? Mas de repente está um dia de chuva, você precisa sair para atender seus compromissos, mas você tem capacidade de colocar uma capa, uma guarda-chuva e defender dessa situação para resolver seus compromissos. Veja bem que então essa sabedoria, essa inteligência que você tem, né, está escrito aqui então na página 25 a seguinte frase: a lei da criação da vida, você cria, tá? Então no momento que você começa a criar, né, você começa a sentir o gosto de fazer alguma coisa nova. Criar é sinônimo de fazer um investimento novo, fazer uma coisa nova ou plantar uma coisa para que essa planta cresça, né, e venha à tona para que ela realmente então veja, mostre para você a situação de crescimento, né? Então está escrito aqui: este mundo é regido pela lei da criação da vida. É a lei através da qual a vida, que é imaterial e informe, adquire forma e cria o mundo fenomênico. A vida é a substância e, ao mesmo tempo, a força da criação. Para onde canalizar essa força é a forma de dar essa substância, depende do poder do pensamento e da palavra. Depende do pensamento e da palavra. Vamos dizer aqui, vamos dizer que você tem uma ideia maravilhosa. Mas se você não falar para ninguém, ninguém fica sabendo do seu conhecimento. Mas no momento que você começa a falar, talvez esse amigo não tenha nada referente a esse pensamento. Mas se ele contar para outro amigo talvez tenha uma ideia que cai justamente
e através do seu pensamento e forma aí, vamos dizer assim, uma situação concreta de poder levar avante esse pensamento que você tem, né? Então, essa palavra, a lei da criação da vida, é você quem faz esse crescimento na vida do ser humano, né? E na sua vida, gente. Então, como eu disse, você acertou o rumo da sua vida através do volante, que é o consciente. E através da sua força, do seu subconsciente, que subconsciente é filho de Deus, com capacidade infinita, né? Sabedoria infinita, se você impulsionar essa sua ideia, né? Você tem que encontrar essa felicidade, você vai encontrar essa felicidade, com certeza, né? Então, aí vai depender única e exclusivamente da convicção que você está formando dentro da sua mente. Então, vamos dizer assim que nós falamos que construímos através do pensamento e da palavra. Então, aqui está escrito, né? Pensamento e palavra são essencialmente a mesma coisa. Habitualmente, pensamos que palavra é somente a pronúncia e cujo som percebemos através dos órgãos auditivos. Entretanto, sempre que pensamos em algo, mentalizamos alguma palavra que corresponde a esse pensamento. Por exemplo, quando pensamos, de agora em diante, meu lar irá prosperar com certeza. Você estará, certamente, pensando em algo que você está projetando para mudar, né? E essa mudança, então, é uma esperança. E se você contar essa mudança para a sua família e todos juntos unirem a força e impulsionar esse pensamento, esse empreendimento, mire que então o seu consciente falou, mas o subconsciente ainda da família inteira estará empurrando você para a frente. Então, aqui está a base então da busca da felicidade que tanto nós falamos na Seichi Onoye e do valor interior de cada um de nós como filho de Deus, tá? Então, o importante é compreender essa situação de como que começamos um empreendimento, tá? Está aqui escrito na página 28 desse livro, A Chave da Vida Feliz. Fortaleça sua fé mantendo o pensamento de prosperidade. Então, gente, não adianta nada fortalecer a mente de que você é um pé frio, um azarado, né? Tudo que eu fiz não dá certo. Então, certamente, o que eu vou fazer também não vai dar certo. Se você começar a pensar assim, com certeza, você vai criar uma fé. Só que é uma fé negativa, né? Então, aqui está escrito para que você, né, fortaleça a fé mantendo pensamento de prosperidade. Então, continua a frase. Idealize a prosperidade na mente. Pense que a prosperidade é um privilégio dos filhos de Deus. Veja que palavra maravilhosa que o mestre Masaharu Taniguchi nos concede, né? É um privilégio que o filho de Deus herdou do seu pai. Então, nós nascemos, na verdade, para prosperar, não para ficar parado, né? Prosperar para quê? Para dar harmonia na família, para dar felicidade à família, para poder dar um estudo aos seus filhos, para dar alegria à sua esposa, né? E, naturalmente, se você tem um empreendimento, se esse empreendimento está crescendo, você está passando essa alegria para seus funcionários, seus colaboradores, seus clientes, né? Então, o importante é que você, como eu disse no início, você se torne um ímã, ímã da felicidade, que atrai a felicidade e manda essa felicidade distribuindo para outras pessoas também, através do seu trabalho, através da sua amizade. E gostaria que então você seja a pessoa que distribui essa felicidade, né? Então veja bem que temos conhecimentos que sempre, né, uma grande empresa, uma grande ideia parte de uma pessoa, tá? Então você pode ser essa pessoa na sua região, no seu trabalho. Você pode idealizar uma coisa maravilhosa. Por exemplo, hoje falamos de supermercado no mundo inteiro.
Mas na década de 1800, né, teve um senhor lá nos Estados Unidos que iniciou uma loja de venda à vista, né, numa cidade mineira que só tinha vale. No entanto, ele sempre teve essa ideia. Se todo mundo usa só o vale, deve ter dinheiro nesse local. E fez uma loja de venda à vista. E essa venda à vista se tornou uma prática de lojas que venderia a preços acessíveis, mas à vista. E veja bem que hoje no mundo inteiro, os grandes supermercados estão aí vendendo, né, ao preço justo, mas sempre ao dinheiro. Então veja bem que é uma ideia que partiu da cabeça de uma pessoa, revolucionou o mundo inteiro. Então gostaria que vocês que estão me ouvindo neste momento, né, está descobrindo que a felicidade não é uma coisa de bicho de sete cabeças. Felicidade é uma coisa simples. Felicidade é você mudar a sua mente, você ter um ideal firme, né? E na página 29 desse livro está escrito assim: utilize positivamente o poder da imaginação, né? Veja bem, o que é essa palavra tão linda, né? Imaginar as coisas, né? Porque você está trabalhando todo dia naquela rotina. E você começa a ficar tediado porque você fica fazendo a mesma coisa todo dia, todo dia, todo dia. Né? Mas se você tiver uma imaginação, o que, que você pode agregar aqui uma coisa melhorzinha, mudar uma iluminação, mudar uma prateleira, mudar um objeto dentro da sua loja, e você ter essa imaginação. Imaginação significa criatividade. E se você tiver essa criatividade, com certeza, né, aquilo que você está fazendo é notado por outras pessoas, porque, puxa, mudou. E ele mudou para melhor. Esse que é, então, o lado interessante que nós devemos ter dentro da nossa vida para ter uma imaginação dentro do seu trabalho. Tá? Então, gostaria que cada um dos senhores, né, através do conhecimento que vocês vão ter da Seichonoye, através do livro da Seichonoye, ou procure uma regional na região de vocês e comece a estudar um pouquinho mais a Seichonoye. Ou poderá acessar o site da Seichonoye e poderá adquirir esses livros também, tá? Mas aqui, na página seguinte, na página 30, está escrito assim: da imaginação partir para a ação. Se você teve uma grande ideia, teve uma imaginação, nós temos que entrar em ação, tá? Nós ouvimos que no passado, o Eastman Kodak, né, diz que ele gostava de viajar e foi fazer uma viagem, viu umas paisagens lindas. Ele pensou: puxa vida, que paisagem linda, né? Se eu pudesse levar essa imagem aqui para meus familiares e mostrar, eles iriam ficar felizes. Veio a ideia aí de fabricar uma câmera. Né? E hoje a câmera está no mundo inteiro, né? Até se foi abolido os filmes, agora é digital. Com tanta facilidade nós tiramos as imagens e levamos para diversos locais. Né? Vejam bem, essa ideia que teve a Eastman Kodak. Porém, se ele não colocasse em ação, talvez nós não teríamos essa câmera. Mas como ele colocou em ação, tivemos essa felicidade de ter hoje a câmera. Né? Então é importante que está escrito aqui: quando através do poder da imaginação formamos com convicção alguma imagem no mundo mental, esta começará a se materializar e germinar aos poucos neste mundo do fenômeno. Bom, naturalmente você pensa uma vez e não vai acontecer de repente, né, da noite para o dia. Você tem que ir pesquisar, naturalmente essas pessoas lutaram bastante até conseguir. Mas graças a essa ideia que se materializou, né, que nós temos os grandes objetos que estamos utilizando com tanta facilidade no dia de hoje. Então nós estamos fazendo esse convite a vocês
para que adquiram os livros da Seishon Noye. E também, se vocês estão gostando desse tipo da mensagem da Seishon Noye, nós gostaríamos de estender essa mensagem a um círculo maior, ou seria abranger o Brasil. Mas vocês imaginaram o tamanho do Brasil? Lá da Fernando de Noronha até o Cruzeiro do Sul, no Acre, quantos mil quilômetros tem? Só de fuso horário, nós acreditamos que tem aí quase 4 horas de fuso horário. E de norte ao sul, então, lá do Oiapoque, lá na pontinha do Amapá, até Chuí, lá no Rio Grande do Sul, né? Essa dimensão tudo se chama Brasil, gente. Né? E nós estamos querendo levar essa mensagem a todo esse território brasileiro. Mas acredito que é do conhecimento de vocês que custo de uma televisão não é barato. Né? Mas nós temos, graças aos colaboradores que são atualmente mantenedores, adeptos da Seishon Noye, que muito nos colaboram, e a sede central também está arcando com uma grande parte, e estamos falando também que a sede internacional está nos ajudando. Mas para que possamos fazer essa programação ainda maior e que maior número de pessoas conheça essa verdade que acabei de dizer agora, para encontrar a sua verdadeira felicidade, encontrar a verdadeira prosperidade, né? Necessitamos de colaboração de mais pessoas que possam nos ajudar. E nós estamos tomando agora uma decisão muito grande de fazer o convite aos senhores que nos estão ouvindo, né? Se puder fazer frente igual aos mantenedores, que são os adeptos da Seishon Noye também, numa soma de R$100, nós poderemos então enviar um livro da Seishon Noye, assim como esse ou demais outros livros, né? Cada vez que somar uma quantia de R$100, nós poderemos então enviar um livro para os senhores em qualquer lugar do Brasil. Isso então fortalecerá o conhecimento dos senhores e fortalecerá então a divulgação da Seishon Noye nesse vasto território brasileiro, para fazer com que maior número de pessoas se tornem realmente felizes por conhecer a razão de poder viver como filho de Deus perfeitos. Muito obrigado pela atenção. Agradeço aqui do fundo do coração a contribuição e colaboração de cada um de vocês no sentido de expandir a Seishon Noye cada vez mais para este vasto território brasileiro. Muito obrigado a todos. É sempre um momento reconfortante escutar os hinos sagrados e canções da Seishon Noye, pois fazem com que nos sintamos mais próximos de Deus. Acompanhe então mais um videoclipe que vai envolver sua casa com uma grandiosa energia positiva. Fraternidade é luz que ilumina e preenche os corações. Energia que flui do universo em resposta às nossas orações. É amor que transcende a razão, que me permite viver emoção e dizer olhando nos seus olhos: você é filho de Deus. Fraternidade é conscientizar que nós somos um só. É acreditar na existência de um mundo melhor. O paraíso existe aqui e agora, e concretizá-lo depende de nós. Assim cantaremos a paz em uma só voz. Eu sou fraternidade, filho de Deus eu sou. Deus é a fonte da luz, eu sou a luz. Ensina Seishon Noye. Eu sou fraternidade, filho de Deus eu sou. Deus e eu somos um, eu sou um com você. Ensina Seishon Noye. Música.
energia que flui do universo em resposta às nossas orações. É amor que transcende a razão, que me permite viver emoção e dizer olhando nos seus olhos, você é filho de Deus. Fraternidade é conscientizar que nós somos um só. Eu sou fraternidade, filho de Deus eu sou. Deus é a fonte da luz, eu sou a luz do mundo, ensina a ser. O programa está acabando, mas quero que você acesse e conheça a nossa página na internet www.sni.org.br e faça também parte de nossas redes sociais acessando o endereço que nós acabamos de falar. Além de receber notícias e mensagens positivas, você pode participar de sorteios de livros, olha que legal! Além, é claro, de fazer amizade com uma turma interessada e antenada nos principais temas da atualidade. Então, aguardo você depois do nosso programa, nas nossas redes sociais e também no nosso site. Combinado? Estivemos sob a paz sempre proporcionada pelo programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito, muito, muito obrigado pela sua participação e colaboração de sempre. A felicidade não está em algum lugar distante, não. Ela aparece onde você estiver quando consegue manter na mente pensamentos mais felizes. Faça isso agora em nosso momento de oração. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. Muito obrigado. Foi maravilhoso ter a sua companhia. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau.